Arnold. Sem tempo para Arnold. Agora roda, assim. Você dança muito bem, Willis. Obrigado, mas no Harlem chamam isso de andar. E aí, Willis, você quer jogar basquete? Não. Me diz uma coisa, o que estão fazendo? Cai fora, Arnold. Eu estou ensinando a Kimberly a dançar. Dançar? A única coisa que está fazendo é mexer o bumbum. Por favor, Arnold, estamos treinando. Arnold, vou ensinar a Kimberly a dançar para que ela possa ir no Barry, lá naquele cara do programa de dança. Fala sério, isso é muito mole para mim. Vejam os passos do cara que sabe tudo. Ui! São os embalos de sábado à noite. Tá aparecendo mais os micos de sexta à noite. Arnold. Cai fora, não temos tempo para você agora. Pra mim, vocês nunca têm tempo. Grande irmão e irmã. Vai. Ei, senhor Drummond. Parece que isso é um jogo bem legal. Arnold, se você não se importa, eu estou um pouco ocupado agora. Quanto custam os hotéis? O senhor recebe dinheiro quando passa? Cadê o dado? Arnold, isto não é um jogo. Isto é um projeto de casas que minha empresa vai investir. Quem vai querer alugar isso? As formigas? Arnold, por favor. Cara, se eu morasse aí, ao invés de ser o pequeno Arnold, eu seria um perigoso gigante. Arnold, esse é só o modelo do projeto das casas. Ah, eu sei disso. Eu só estou tentando me divertir um pouco. Bem, eu não tenho tempo para diversão agora. Arnold, por que não vai brincar com a Kimberly e o Willis? Ai, eles me expulsaram de novo. Como assim de novo? Eles ficam me expulsando toda hora e tem sido assim nos últimos dias. Bem, sinto muito, Arnold. Mas você me pegou numa hora ruim. Vai ficar com a senhora Garrett. É, ela ficaria chateada se não tivesse chance de me expulsar também. Ela não faria isso. Vai ficar com ela. Ela é muito divertida. Tem algo errado. Já sei. Por que não? Que se dane. Muito bom. Oi, querido. Oi, senhora Garrett. Quem roubou a cabeça da sua estátua? Manequins de costura não têm cabeça, querido. Tá fazendo um vestido para um boneco? Espero que não, é para mim. Eu vou a uma festa chique no sábado à noite. A senhora vai sair com um homem? Vou descobrir quando ele me levar para casa. Olha, olha a hora, são quase 11 horas e ainda tenho que fazer as camas e os serviços de casa. Senhora Garrett, posso te ajudar? Ah, olha, querido, agora não. Oh, por favor, posso? Faremos alguma coisa juntos mais tarde, mas agora eu tenho que fazer sozinho. Ah, fala sério, eu sou um bom ajudante. Olha, tem um fio solto aqui. Eu posso consertar. Arnold, não! Não! Se importa se eu não ajudar mais? Não, não me importo mesmo. Oh.
Alô? Quem é? Eu não tô ligando pra ninguém. Só tô tocando uma música. Eu tô em Nova York, e você? Havaí? Ei, senhor Drummond, sabia que são só 5 da manhã no Havaí? Alguém está ligando do Havaí? Não, eu tô ligando pra eles. Você tem filhos? Arnold. Alô? É mesmo do Havaí? Oh, desculpe ter acordado você às 5 da manhã. É que... Bom, noca-noca pra você também. Arnold, o que está fazendo ligando pro Havaí? Eu não fiz de propósito. É o que acontece quando você toca musiquinha que dura nos botões. Aqui, eu vou te mostrar. Arnold! Você tocou outras músicas no telefone? Tava pensando em tocar Chopsticks. Que ótimo. Eu sempre quis ligar pra Xangai. Olha, Arnold, essas ligações custam muito dinheiro. Não faça mais isso. Sim, senhor. O que é que você tem hoje? Ah, tô entediado, abandonado. Arnold! Ninguém quer conversar comigo. Até meu peixe tá escondido atrás da pedra. Arnold, por que não vai brincar com um dos seus amigos aqui do prédio? Porque estão ocupados com suas famílias. Eles vão ao cinema, compram balas, tomam sorvete... E depois vão ao parque. O senhor entendeu? Deve haver outras crianças com quem você pode brincar. Não tem mais ninguém. Todas elas estão no Harley e eu nunca mais vou vê-las. Sabe, Arnold, quando eu tinha sua idade e não tinha ninguém para brincar, eu tinha um jeito muito bom de me manter ocupado. Como? Lendo um livro. Quer que eu leia um livro sem que eu seja obrigado? Claro, ler pode ser uma grande aventura. Olha, vai à biblioteca, tem livros maravilhosos lá. Tenho certeza de que vai achar um de que goste. Vai lá, vai, e veja o que encontra. O Corcunda de Notre Dame. É, eu prefiro assistir futebol do que ler sobre isso. Os miseráveis. Eu já sei o que é ser um miserável. Problemas com crianças de 5 a 10. Talvez seja pra mim. É, eu tenho um problema. A criança de 8 anos precisa de mais atenção do que a de 7, que é maleável. É, 7. Essa foi uma boa época. Algumas crianças de 8 anos, para chamar a atenção dos pais, costumam molhar a cama. Espera aí. Arnold, volta lá. Problemas de crianças. Molhar a cama costuma chamar a atenção. Eu vou sair do seu caminho. Oh, meu Deus.
Sr. Garrett. Aonde a Kimberly e o Willis foram? Não sei, mas posso dizer onde o Arnold deveria ter ido. Aonde? Se ele fosse um cachorrinho, deveria ter sido levado na rua para passear. Arnold? Arnold! Oh, deve ter sido por isso que ele saiu daqui tão rápido. Oh, coitado, ele deve estar com muita vergonha. Coitadinho, ele deve estar arrasado agora. Por que será que foi tão de repente? Ele nunca fez isso. Bem, talvez tenha sido um acidente único. A melhor coisa a fazer é fingir que nada aconteceu. Não vamos falar nada pro Arnold, tá bom? Certo. Isso fica entre o senhor, eu e a cama dele. Anda, Arnold. Vamos descer pro café. Eu já tô indo. Pode ir na frente. Vem logo. Tá bom. Até mais. Valeu. Eu não recebi atenção ontem, mas hoje vou conseguir alguma atenção. Mesmo que tenha que transformar minha cama numa piscina. Willis, é melhor não comer muito. Tem muito a me ensinar sobre dança. Você olha pro meu pé que eu tomo conta do meu estômago. Willis, se não cuidar do seu estômago, não vai conseguir ver seus pés. Senhora Garrett, tudo pronto nos quartos? Uma cachoeira bem aqui nos meus braços. Em outras palavras, é... Como os franceses dizem, oui, oui, monsieur. Willis, Kimberly, eu acho que essa é uma ótima ideia. O quê? Ajudarem a senhora Garrett com a louça. Eu não disse isso. Eu não estava nem pensando. Ah, é só meu jeito de dizer que quero conversar com o Arnold a sós, tá bom? Certo, papai. Obrigado. Vamos, Willis, e traga seu prato. Tudo bem. Pergunte o que quiser, senhor Drummond. Mesmo que seja algo pessoal. Arnold, eu acho que alguém está molhando a cama. Ah, eu sempre disse que o Willis não consegue se segurar, esqueceu? Não. Nós dois sabemos que é você quem está com esse problema. Então, por causa do que está acontecendo, decidi passar um tempo com você esta tarde. Se o senhor insiste... E eu vou te levar ao... Zoológico? Não. Ao parque? Não, ao médico. Ao médico? É, Dr. Tanver. Mas eu não preciso de médico. Não tem nada errado comigo. Eu só preciso de um algodão doce e uma hora na jaula do macaco. Olha, Arnold. Muitas crianças têm problemas em molhar a cama e às vezes precisam de ajuda. Essa deve ser a terceira vez que você fez isso. Segunda, mas quem tá contando? Eu acho que devemos ir ao médico só para garantir. E então depois, se tivermos tempo, talvez passemos no zoológico. O senhor promete? Eu prometo. Esse médico vai me dar injeção no bumbum de novo? Acho que ele só vai querer falar com você. Então, por que não ligamos para ele lá do zoológico? Arnold, vai lá em cima pegar seu casaco. Isso é uma ordem. Sim, senhor. Ah, puxa vida! Eu não preciso de médico. Bom, como ele enfrentou? Não foi mal. Fizemos um acordo. Vamos ao médico e depois vamos visitar o zoológico. Que ótimo. Não vou contar para as outras crianças. Não tem por que envergonhar o Arnold. Boa ideia. É claro. Com o Willis dormindo na cama embaixo do Arnold, é possível que ele descubra da pior forma. Uma cachoeira! Tinha uma cachoeira nos meus braços! Oi, senhora Garrett. Oi, crianças! Oi, senhora Garrett. Onde estiveram o dia todo? No zoológico. Eu vi elefantes, girafas e hipopótamos. Foi o máximo. Eu vi focas e leões. Cara, eu quero ir de novo. Então foi por isso que o senhor mandou que eu e Kimberly saíssemos do quarto? O papai não queria levar a gente pro zoológico também. Não, não é nada disso, Kimberly. Sim? É o remédio para Arnold Jackson. Oh, obrigado. Aqui. Obrigado. Remédio? O que tem de errado com meu irmão? O que é isso, papai? Não é nada para ficarem chateados.
Não é nada sério, certo, senhora Garrett? Certo, e para ser honesta, é uma coisa do tamanho de uma gota. O que é? Não é nada físico, é um probleminha psicológico. É, o Dr. Danvers acha que Arnold sente falta do amor e atenção que ele recebia da mãe de vocês antes dela morrer. Você é mais velha, então para você é mais fácil lidar com isso. Tadinho do Arnold. Puxa, eu deveria ter prestado mais atenção nele. Todos nós deveríamos. O que ele precisa agora, de todos nós, é de muito amor e de mais atenção. Isso mesmo, está certíssimo, senhor Drummond. Pode deixar. Obrigado de novo por me levar ao zoológico, senhor Drummond. De nada, Arnold, eu me diverti muito. Deve ter muitas outras coisas divertidas pela cidade para uma criança que ama se divertir. Arnold, que tal andar de patins amanhã no parque? Ótimo! E depois de você patinar com a Kimberly, o que acha de irmos no carrossel que você gosta? Legal! Não tem nada melhor do que ficar tonto com o tonto do meu irmão. Isso foi engraçado. Bem, então acho que está tudo marcado, Arnold. Ah, não exatamente. Eu ainda tenho a tarde de amanhã em aberto. Alguma sugestão, senhora Garrett? Claro. Que tal ir ao cinema, Arnold? Nós podemos ver um filme de terror e podemos comer muita pipoca, né? E balas. E beber refrigerante. Isso também. Vamos fazer de tudo, menos sentar no cinema e dar um beijo. Muito bem, pessoal. Hora de tomar banho para o jantar. Ah, tá bom. Senhor Drummond, vou chamar o senhor para contar histórias para eu dormir. Tá bom, faça isso. Senhor Drummond, acha que esse remédio vai ajudar o Arnold? Isso é só um placebo. Um remédio falso. Disseram que às vezes funciona porque a pessoa acha que vai ficar boa. Bom, vamos torcer para que isso faça ele ficar sequinho. Na cachoeira. Desculpe por eu não ter te dado mais atenção, Arnold. Mas eu vou dar a partir de agora. E eu vou te dar várias chances. Posso entrar, meninos? Claro. Oi. Oh. Qual é o problema, Arnold? Parece uma garrafa de más notícias. Isso é só um remédio que o médico passou para ajudar com... Você sabe, sua situação. Minha situação está se resolvendo sozinha. Ah, vamos, Arnold, não é tão ruim. Mas eu não preciso de remédio nenhum. Arnold, o médico sabe o que é melhor. Arnold, sabia que o circo está vindo para a cidade? Jogar sujo. Não, sou só um pai com um jogo de cintura. Agora, Willis. Eu não vou tomar essa coisa. Não, vou te deixar encarregado. Arnold tem que tomar uma outra colher agora. Eu tomo outra colher na boa, desde que não haja nada nela. E faça com que ele tome duas colheres a cada 2 horas até a hora de dormir. O senhor só pode estar brincando. Eu vou fazer ele tomar, de um jeito ou de outro. Certo. E agora, o que você vai querer? Tomar ou engolir? Nenhum. Nenhum nada. Não adianta correr, espera. Calma. Ah, te peguei. Agora abre essa garagem porque eu vou estacionar o carro. Anda, abre a boca. Espera, vem aqui, isso é bom pra você. Agora eu te peguei. Anda, abre a boca. Não, eu não preciso. Precisa sim. Eu não preciso, eu não molhei a cama. Você não molhou a cama? Sim e não. O que quer dizer sim e não? Eles pensaram que eu molhei a cama porque ela estava molhada. É, e uma cama molhada faz a gente pensar que você fez xixi nela. Ai, mas eu fiz isso com um copo de água. Eu fiz isso só para chamar a atenção do pessoal daqui. Isso é verdade? Oh, se eu estiver mentindo, que eu nunca mais durmo numa cama seca de novo. Você fez tudo isso só pra receber atenção? Sim, e funcionou bem, não foi? Arnold. Eu acho que você pensa que eu sou um menino mau, né? Sim. Não! Você não é mau, Arnold. E você não precisa desse remédio. Não? Não. Willis, deixa eu te dizer uma coisa. O quê? Nós dois temos o melhor irmão do mundo. Eu concordo.
Tá na hora de acordar, Arnold. Vamos jogar um pouco de basquete hoje. Tá bom. Vamos, Willis. Hã? É melhor se apressar, cara. Se você quer jogar basquete, é melhor estar preparado. Ah, pode descer pro café. Eu vou ficar aqui um pouco. Não, tudo bem. Eu espero. É. Não, pode ir. Eu tenho comida a vida inteira e eu tô pensando em desistir de comer. Bom, então você só vai ter que beber. Isso aí é que eu vou desistir primeiro. Aconteceu alguma coisa, Arnold? Não, eu só tenho que me alongar um pouco. Arnold, vem, sai da cama. Não sabe que levantar muito rápido com o sangue correndo da minha cabeça pode afetar minha mente? Eu posso ficar com amnésia e esquecer quem eu sou. Tudo bem, Arnold. Te vejo no café. Bom dia, Arnold. Pode nos dizer o que está fazendo? Bom, sabe... Bom, eu... Sabe, a senhora Garrett trabalha tanto que eu pensei que podia ajudá-la. Até mais. Espera, Arnold. Sua cama estava molhada de novo esta manhã, não estava? Minha cama? Aquela cama não. Aquela cama está tão seca que tem poeira. Arnold, mas ela estava molhada. Bom, já ouviu falar na fada do dente? Uhum. Talvez tenha sido a prima dela, a fada molhada. Arnold, a gente sabe que estava molhada. Ela estava molhada. Eu não sei como isso aconteceu. Eu nem bebi água ontem à noite. Na verdade, você não molhou. Que papo é esse, Willis? Eu molhei a sua cama. Você molhou minha cama daqui de baixo? Isso aí. Eu joguei um copo de água na sua cama. Mas por que você fez isso? Você também não fez isso? Poxa, eu sinto muito. Isso quer dizer que todo mundo vai parar de falar e brincar comigo de novo? Não, ninguém vai parar de falar ou brincar com você. Isso é bom. Eu fico cansado de falar sozinho. Mas, Arnold, tem uma coisa que eu quero que você entenda. Querer mais atenção é perfeitamente normal. Sabe, molhar a cama pode ser um problema real para algumas crianças e não se deve brincar com isso. Eu nunca mais faço isso, Sr. Drummond. Eu peguei a ideia de um dos seus livros que eu li. Desculpa ter feito isso com você, Arnold. Mas você começou e eu tinha que dar um jeito. Você foi um bom jogador. O senhor acha que a senhora Garrett sabe da nossa brincadeira? Não, ela não sabe. Olha, se fizermos minha cama bem rápido, talvez ela nunca saiba. É uma boa ideia. But